com essa luta que a gente tem em todas as ocupações, é para que cada um tenha seu canto, né? Para que viva e construa sua família naquele local e ter essa expectativa, é isso que a galera tem, né? De um dia ter seu canto e ter a sua casa para morar, que é isso que a galera quer. Que é moradia. A gente quer uma moradia digna, né? Que é de direito nosso. Welcome to day two of our trip. Today we're visiting a building occupied by the MTST, the Homeless Workers Movement. This occupation is led by women and is dedicated to Marielle Franco, a politician and women's rights activist who was murdered in early 2018. Cheguei aqui, fui pro casarão, cheguei aqui 2 horas da manhã e tô aqui vai fazer 7 meses. A noite foi uma agonia só, mais de 200 pessoas, cada um querendo um lugar, não tinha lugar pra todo mundo, ficou um dormindo em cima do outro. Meu esposo, bora embora, eu disse, ah, semana que eu vou ficar. E fui ficando, o povo foi saindo, desistindo, e os fortes vão ficando, né? Quando vieram, foi assim, cada andar ficou um lugar. Eu vim com a turma do Coque, o Coque ficou aqui, Carolina ficou em outro andar, e assim foi. Cada andar ficou um lugar e depois foi saindo, e ainda tá no mesmo andar que eu fiquei, eu tô. Aqui é, eu acho melhor do que a Carolina, porque aqui é barraco, a gente fez um barraco, mas não é como lá, não chove, não é barraco, não, é de cerâmica, é mais arrumadinho. Não tem bicho, não tem inseto, rato, nada, dá pra ir. Eu morava numa ocupação que foi do MTST também. O nome dela se chama Aliança com Cristo. E lá foi fundada por 3 mulheres. Eu, minha irmã e uma colega minha, que a gente ocupou lá esse terreno. E aí o meu movimento foi lá dar um apoio a gente, porque a gente estava com problema de remoção por conta da prefeitura, por causa da área. Aí a gente, eu conheci o movimento através disso. Lá dentro as pessoas moram, cada um mora individualmente nos seus locais, né? E fica um andar, aí várias moradias desse andar e nos outros andares também. E todo mundo interage um com o outro, tem coordenadoras, né? Cada GES tem uma coordenadora para coordenar aquele andar, né? G1, tudinho, para poder fazer a manutenção do prédio, de limpeza, essas coisas, divisão de tarefas, entendeu? Sim. Aí é tudo isso aqui no prédio. The MTST campaign for the right to affordable housing in cities, and like Habitat for Humanity Brazil, for buildings to fulfill a social purpose. Foi através de uma doação da fase. Uhum. Aí enchia água, todo dia tinha água, mas agora a gente não sabe o que, que só tá enchendo de 4 em 4 dias. Não tá querendo subir. Aí ligou domingo, ligou sábado, vai ligar amanhã. Certo. Aí quando liga, a gente aproveita, faz tudo. Lava roupa, faz tudo e deixa os tonéis cheios. Aí dá pra te virar os 4 dias. Esses prefeitos, o prefeito mesmo sabe, governador sabe falar, mas ajudar. Eu vejo aí, não quer dar moradia nenhuma, um bocado de gente morando na rua. E depende do povo pra comer, que tem aí comunidade. Depende das comunidades pra comer, porque eu não vejo nenhum governador, nenhum prefeito chegando aí. Pra nem perguntar porque estão na rua, porque não falar nada, nem pra perguntar, né? Porque acho que era um dever deles, né? Botar alguém pra cuidar dos pessoais de rua, né? Nos bairros fazia reunião pra ver as pessoas que estavam necessitando de moradia, né? Pessoas que moravam com familiares e não tinham condições de ter uma moradia, né? Aí a gente recolheu aquelas pessoas em vários locais aqui, né?
e trouxe no ônibus para cá, numa madrugada. E nisso fundou a ocupação, que foi homenageada com o nome da guerreira Marielle Franco. Aí, hoje em dia, as mulheres aqui é que estão na luta. Aqui a autoridade toda é das mulheres, né? Tem as pessoas que vêm também para ajudar, dar uma força na ocupação. A voz daqui da ocupação da Marielle Franco é só a gente mulher. Homem não se mete em nada, a não ser que a gente mulher fale, entendeu? Nunca tive preconceito, sempre acreditei que aquela pessoa estava ali naquele lugar porque precisava mesmo. Eu nunca tive preconceito, não. E quando eu vi a manifestação na rua, eu me ajuntava também, vamos lá. E também muita gente tem medo. Quando passa, olha, vixe Maria, aí só mora cheira-cola, ladrão, traficante, não. Mas não é não, né? É não, só mora cidadão de bem, gente trabalhador e para quem precisa. Ocupar é um direito, porque a gente tem tanta casa abandonada, tanto prédio abandonado, sem ter ninguém morando, né? E tanta gente precisando de moradia. Aí a gente tem que ir atrás do direito da gente, né? Hoje o pobre, eu pago aluguel, eu como. Se eu pagar aluguel, eu não tenho dinheiro para comer. Então eu prefiro ficar aqui, lutando, porque eu não quero também estar aqui a vida toda, porque isso aqui não é lugar para ninguém estar morando assim, dividindo banheiro o tempo todo. Mas eu quero minha moradia digna, né? Para ver com meus filhos e dar um futuro melhor para eles, né? Meu sonho é ver meus filhos crescer, estudar e ser alguém na vida. Ter minha própria casa, ver eles trabalhando, construir família e lutar que nem eu, saber que... Aí, ver o esforço que eu fiz por ele e aprender, né? Que a gente só conquista as coisas lutando. A gente que não tem dinheiro... The interesting question here is, why isn't the city trying to evict them from this building located right in central Recife? The answer to that is equally as interesting. It's actually in their best interest not to. Habitat for Humanity Brazil has recently conducted a survey that showed that a third of the buildings in the center of Recife was unoccupied. Quite often, the owners couldn't keep up with the cost of running the building, its taxes, and so they've just left them fall into decay. Since we filmed this, the property was repossessed. The movement decided to vacate the building because it was becoming extremely unsafe to live there. Over the past few weeks, they had no more electricity, no more running water, and there were leaks everywhere in the building. And it looks like they're not going to pay, so the city is stuck with these dozens of unused buildings right in the city center. The MTST are now pressuring the municipal government to buy the building from the property owner, who owes millions in property taxes, and instead the idea would be to renovate it for housing purposes. In the meantime, charities, lawyers and activists are developing the idea that buildings must perform a social function. If not for housing, then to provide a workplace or a community center and so on. But what they don't want is hundreds of square feet abandoned in a city where there's not enough housing for everyone. Next time, we're talking to the head of the homeless movement in the region, and he tells us in painful details what it's like to be homeless in Brazil.